every time the rain comes down, close my eyes and listen. Hoje estamos no rio Uatumã, afluente do rio Amazonas, pescando o apapá, um peixe muito esportivo que parece uma sardinha gigante, e vamos pescar com isca artificial. Opa, rapaz. Peixe. Pescando com isca artificial, entrou um apapá. Esse é um apapá, o sardinhão. Alguns locais é chamado como dourado. Peixe bonito. Ele é difícil de ser fisgado, porque tem pouca cartilagem em seu corpo. Olha que lindo peixe. Vou tentar tirar sem o uso do trava-peixe. Todo mundo conhece a sardinha. Dá uma olhada nessa espécie de peixe. Realmente não perde nada para uma sardinha. Estamos no rio Uatumã, na Amazônia. Every time the rain comes down, close my eyes and listen. I can hear the lonesome sound of the sky as it cries. Listen to the rain.